Qual foi a última vez que você andou no balanço? Bom, eu não me lembro. Eu me perguntei quando recordei que havia um parque perto de casa. Costumo ver crianças no balanço, não adultos, até porque isso é coisa de criança. Mas também fomos um dia, e isso já não é desculpa o suficiente. Infelizmente, quando tentamos voltar ao passado, nem sempre encontramos o balanço. Na pressa de crescer e ser alguém na vida, deixamos o nosso eu criança de lado, perdendo a essência da infância. Então, quando tentamos recuperar esse lado perdido, às vezes não encontramos nada, apenas um balanço vazio.